Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo
todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios
para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar
um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável.
Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo
todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios
para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios
para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar
um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável.
Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo
todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios
para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios
para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável. Eu dissolvo todos os bloqueios para alcançar um peso saudável.